Boa tarde, pessoal, aí com o nosso amigo, beleza? Mais 600 aqui, tá fazendo o escape dela. Bora ver como é que ficou o barulho. Irmão, pode ligar aí, liga assim. Pera aí, rapidinho. Só checar o negócio aqui. Aí, pode ligar. Ainda tá mesmo ainda? Por quê? Tem que tirar o bujão lá. Tira lá o bujão. Tô mais livre. Dá uma acelerada pra ver como é que fica lá. Né? Agora sim tá fazendo barulho, mas não tá tão escandaloso. Que não é pra ficar, né? Mas dá pra fazer barulho, dá pra fazer um barulhão. Né? É isso aí, meu. Valeu. Tá bom, valeu. This could be good for me.